Fala, rapaziada do nosso canal RB Futebol, trazendo mais um vídeo aqui para vocês. E nesse vídeo aí, reagindo ao Abel Neto e outros comentaristas aí que falaram sobre a partida entre Fortaleza e Flamengo. O Leão do PSI venceu por 3-2 e venceu bem. Mandou no jogo do início ao final. Fortaleza se impôs no Castelão, abriu o marcador, fez 1-0, sofreu uma virada ainda no primeiro tempo, num pênalti infantil, né? Que o atleta do Fortaleza fez ali. E ali o Gabigol fez 2-1, mas ainda assim o Fortaleza não se abalou, voltou para o segundo tempo. O segundo tempo foi todo do Fortaleza, jogando no campo do Flamengo os 45 minutos do segundo tempo. Fez o gol de empate e já no fim do jogo, aos 48, fez o terceiro gol e selou aí a grande vitória do Leão do PSI, que chega aí aos 34 pontos no Campeonato Brasileiro. Antes de soltar o vídeo, quero convidar você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative o sininho das notificações para você não perder nada. Tudo dos grandes clubes do futebol brasileiro você encontra aqui no nosso canal RB Futebol. E nesse vídeo, trazendo aí o debate da partida entre Fortaleza e Flamengo. Vamos para o vídeo e daqui a pouco nós estaremos de volta. Não passe por aí, opa, vamos perder Libertadores e Copa do Brasil. Não é por aí, é no brasileiro. Porque no ano passado, o Renato também chega no meio da temporada e, brasileiro, um abraço, ele vai desmobilizando aos poucos. Chega o Dorival, um roteiro parecido, também no meio da temporada, aos poucos vai desmobilizando também no brasileiro. E aí o torcedor olha e fala, pô, esse elenco nosso aqui, não dá para brigar nas três. Você acha que dá para brigar nas três? Um time... Que elenco, que time que dá para ganhar os três, três campeonatos? Qual foi? Quem ganhou três campeonatos? Até hoje ninguém, mas dava para brigar mais nos brasileiros. Vocês estão exigentes demais. O barulho é do brasileiro. E olha, sobre o desfalque, eu vou te aí dizer... Se o clube vai, sobe no brasileiro e é eliminado, vocês vão conectar do mesmo jeito. O Dorival falou das coisas boas que virão, ele está se referindo às Copas. No claro. O brasileiro não vai vir boa nenhuma mais. Claro e que o barulho, não. Mas ele está sendo contestado pelo brasileiro, ele está falando pau e respondendo pedra. E tem mais uma coisa sobre desfalque. Os desfalques eram na frente. Na frente o Gabigol bancou, não teve problema nenhum de desfalque na frente. O Mateusão foi bem até. E atrás, que todo mundo era titular, ali que o Pedro Rocha deixou um monte de titular na saudade naquele lance do primeiro Davi gol. Davi Luiz, o quinteto defensivo. Mas você, Davi Luiz, eu concordo. João Gomes e Léo Pereira. Concordo, mas discordo. O quinteto defensivo do Flamengo era o titular, né? Tirando o Santos, mas o quinteto ali de frente. Todos nós sempre dizemos, dona Natália, senhores Unzelte, Pires e senhor Caco da Mota, que não podemos limitar a defesa aos caras ali de trás, que o sistema defensivo, todos nós dizemos isso sempre. O sistema defensivo começa lá na frente. Todos fazem parte. Aí quando o time leva três gols, a culpa é só do Léo Pereira, do Davi Luiz. Três mano a mano. É isso? Os caras perderam três mano a mano ali. E com ali chance não tem de nada a ver com recomposição. E com chance de matar a jogada. É. Né? O cara pegou, levou um, levou dois, levou pro meio, levou todo mundo. Mas não começou lá no meio de campo? Levou todo mundo. Não, cara. Arrancada ele recebe. Do Pedro Rocha, não foi? Ele recebe a bola. Mas ele tem Thiago Maia, ele tem jogadores, o João Gomes, jogadores pra acabar com a jogada antes de chegar alguém perto da grande área. Alguém tinha que parar ele. Ele teve duas oportunidades assim, e as duas ele foi levando. E é o acumulado, Abel. É um brasileiro decepcionante. É um brasileiro decepcionante. Mas Flamengo, muito em função do começo. Potencial, né? Que tem. A começo da temporada. Eu falo, não, obrigado, Natália. Recuato, obrigado, Natália. Porque eu falo isso, sou esquece conectado aqui. Não é só o começo, Paulo não. Souza. Não esquece meu Pix, que a gente combinou. Não é só o começo, não. Ontem não foi começo. Não. Contra o Flamengo, contra o Palmeiras não foi começo. O Flamengo perde 6 pontos para esse e Fortaleza. Fortaleza, a gente disse aqui ontem, ganhou 3 pontos do Flamengo. Ficou com a única vitória ali durante muito tempo no início da lá temporada. No primeiro turno. No primeiro turno, ganhou do Flamengo. Aquele sim, era outro Flamengo. Era um outro Flamengo de Paulo Souza. Agora eu entendo muito que essa derrota do Flamengo, e aí não desmerecendo o trabalho do Fortaleza e o Vojvoda ter entendido como tinha que jogar com esse time. Mas principalmente, eu falava ontem, o setor de criação do Flamengo para munir principalmente dois jogadores que não estão habituados a jogar como titular, que são os meninos, né? O Gabigol, ok, ele sabe o que tem que fazer, o Gabi, né? Não pode falar Gabigol. O Gabi já está acostumado a fazer o que ele faz. Pode falar Gabigol, fica pode, à vontade. Ele deixa. Aqui no 360, ah, então, no 360 nós deixamos. Abel deixou, gosta. Então eu vou falar.
Mas o Gabi, ele já está acostumado a fazer isso. Agora, quando você pega jogadores que não estão acostumados, e eles precisam da bola um pouco mais azeitada. O Flamengo ontem teve algumas dificuldades de criação, muito em função da falta dos seus dois principais jogadores articuladores de meio de campo. Né? A gente teve ali a Arrascaeta, que arruma muitos passes em profundidade entre as linhas de marcação. O próprio Everton Ribeiro, que é fundamental nesse sistema de criação do Flamengo. Então, assim, o Flamengo consegue a virada ainda no final da primeira etapa, mais um segundo tempo, onde o Fortaleza encaixou a marcação e o Flamengo, apesar de ter posse de bola, era uma posse de bola improdutiva. Era uma posse de bola que não gerava também tanto alvoroço na defesa do Fortaleza. Então, acho que passa muito por isso também. Óbvio, a torcida tem razão em criticar? Tem, mas começa lá atrás. O Paulo Souza perde pontos fundamentais para que o Flamengo tivesse hoje, talvez, e aí é um se, brigando por uma colocação ali mais próxima do Palmeiras. Mas o momento de tirar 10 é com o Dorival. É. Por isso essa grita em cima do Dorival. Realmente o Dorival não conseguiu repetir no brasileiro o milagre que ele conseguiu nas outras competições. Nas outras competições a coisa foi muito mais acelerada. Ele recupera em Libertadores, recupera em Copa do Brasil, recupera o jogo mesmo, mas a credibilidade. Mas são jogos diferentes, né, professor? A gente está falando de jogo mata-mata e a gente está falando de jogo de pontos corridos. A mentalidade, eu vou citar o exemplo do Santos. O Santos com o Cuca no Campeonato Brasileiro era um jogo, era um time que jogava. O jogo do Santos na Libertadores, o Santos que ganha de Boca, ganha de Grêmio e faz o que faz, é que a final da Libertadores naquele ano foi uma porcaria dos dois times, né? Tecnicamente foi muito abaixo. Mas tem times que absorvem diferente essa competição de ser pontos corridos e a competição de você ter o mato, mata-mata, aí o espírito entra diferente. Eu não sei o que acontece, honestamente. Eu acho que é o Flamengo, porque esse Flamengo é um outro Flamengo. Tô Renato vendo Gaúcho. O mesmo filme do ano passado, então, eu tô vendo. Isso. Mesmo filme. É isso. Tem que o Renato, descobrir... Flamengo com problemas, jogadores convocados para seleções, muitas lesões... E todo mundo querendo que o Flamengo do Renato ganhasse tudo no Campeonato Brasileiro quando ele estava na final da Libertadores. A diferença esse ano é que, além da Libertadores, está na Copa do Brasil. Tem um monte de jogador convocado para um monte de seleção, só não tem tanta lesão, tem menos lesão. Ano passado tinha mais. Mas a corneta é igual. E o fã de esportes na hashtag F360BR chega para falar, depois o Caco quer falar também. César, bom dia. Imaginava que com um empate ou uma derrota já iam questionar o trabalho do Dorival. E o Brasileirão já está descartado. Está provado que o elenco não é assim tão espetacular. Disse o César Vendrame, Xande Mengão. Os jogadores do Mengão foram displicentes no jogo contra o Fortaleza. A molecada, Vitor Hugo, Matheus França e Matheusão, não souberam aproveitar a oportunidade, cornetou o Xande. Gelson, bom dia, amigo. Flamengo, Corinthians e Atlético Paranaense estão que nem motorista em dia de chuva, tirando o pé do acelerador e levando o carro com cautela, no caso do Brasileirão. É isso, professor? Eu acho ou que não? Eu você acho... dirige que nem um louco um dia de chuva, não, professor? Não. Ontem, ou você tira o pé? Ontem eu tirei o pé várias vezes. Então tá aí, pessoal, foi o debate da ESPN Brasil. Todos os créditos, direitos autorais e agradecimentos estarei deixando o link na descrição desse vídeo. Fortaleza venceu bonito, 3-2. Chega aí aos 34 pontos na competição. Se afasta mais ainda aí da zona do Z4 e quem sabe aí começa a pensar em voos maiores no Campeonato Brasileiro. Gostou do vídeo? Deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações. Forte abraço a todos e até o nosso próximo vídeo aqui no canal RB Futebol.